Não, não, não! Não pode! Como isso é possível? Agapes, o que foi? O que você descobriu? Mestre, tem um nome. Aparece nos registros de novo e de novo. O nome do homem que lhe dera a daga. O guarda-rios. Quando você souber o nome verdadeiro do guarda-rios, leve-o a julgamento. Ele e a daga feriram Eubeia. E Eubeia merece a chance de decidir o destino dele. Agapius, conte a ele. Nós brincávamos quando meninos. Eu era o Pisco e o guarda-rios era o meu irmão. Mas ele morreu. Ele devia estar morto. Eu fiquei de luto. Eu fiz um túmulo. Por favor, diga que ele não é um deles. Eu imploro. Diga que meu irmão não é da daga. Você conhece seu irmão melhor que esses registros. Se acha que o guarda-rios não é ele, então você está certo. Obrigado. Sim. O garoto que conheci, não é possível que ele se envolveria nisso. Quando o seu irmão morreu, você viu o corpo dele? Não. Nada de corpo. Nem sinal. Nem palavras. Nada. Depois que a Mater morreu, o Pater... não conseguia prover como antes. Então, meu irmão não nos deixou passar fome. Ele pescava todo dia. Até que não voltou. Seu irmão não deve ter nascido como o guarda-rios. Claro que não nasceu. Néritos. O nome era Néritos. Mais velho que eu. E mais encrenqueiro que eu. Brigava, roubava. Mas ele me protegia toda vez. Nada é mais importante para Eubeia sobreviver do que destruir a adaga. Perdão, velho amigo. O guarda-rios precisa ser removido, seja ele seu irmão ou não. Eu... sim, mestre. Eu entendo. Por favor, Mistius, me ajude a descobrir a identidade do guarda-rios. Podemos limpar o nome do meu irmão e deter a daga. Eubeia teria uma dívida contigo, ainda maior. O tesouro do magistrado é abundante. A sua recompensa não seria pouca. Seja como for, eu vou ajudar. Família é algo complicado. Nós vamos limpar o nome do seu irmão e salvar a Eubeia ao mesmo tempo. Conheço um fazendeiro que se relacionou com os chefes da daga. Se alguém viu o verdadeiro rosto do guarda-rios, foi ele. Acho que vou visitá-lo. Alguma outra ideia? Tem um navio afundado na costa sul de Eubeia. E o teatro na cidade de Calces vem espalhando as mentiras da daga. Estamos em guerra. Navios afundam todo dia. Por que se importa? Porque esse navio aparentemente era da daga. Uma escrava de minha confiança aguarda acima das ruínas em Eretria. Fale com ela para saber mais. Você disse que sabe de um fazendeiro relacionado com a adaga. Talvez eu possa arrancar alguma informação à força. Ah, não, não, não. Ele não era amigo deles. Ele era um alvo deles. Ele é rico. Ou era. Sempre que alguém da adaga precisava encher o bolso da túnica com dracmas, ele era visitado. Então talvez ele saiba quem é o guarda-rios. O que limparia o nome do meu irmão? Você mencionou um teatro do mal? O teatro da cidade de Calces é uma arma mais potente do que você imagina, Mistius. A adaga usa propaganda para envenenar as mentes dos euboicos. Veja o que descobre lá. Você parece bem relacionado. Por quê? Para um escravo, você diz? Nós não perdemos os olhos e ouvidos, Mistius. Nós vemos muito e compartilhamos de escravo para escravo. Pistas, avisos, tudo que nos ajude a sobreviver de hoje até o amanhã. Sei o suficiente para prosseguir. E o guarda-rios, se descobrir que é o seu irmão, se ele for líder da adaga... Não será ele. Volte até mim quando descobrir o que puder.
Thank you.